Tá, vamos lá então. Peraí, peraí. Aqui um pouquinho. Isso. Mais um pouquinho. Agora sim. Viu? Tá tão engraçado hoje. Viu? Aô, salve, salve, pessoal. Como é que vocês estão, família? Como é que vocês? Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. A mais um dia com a gente aí no rancho, galera. Dia de nós plantar um fumo aí, pessoal. Comecemos agora. Vocês viram aí, nós tava botando um adubo lá em cima. Depois de meio-dia agora, cedo, fui lá embaixo, galera, terminar de botar o gamite. Eu comecei de manhã a botar, não consegui botar tudo. Então, logo depois de meio-dia, só almocei, me mandei. Fui lá, botei 3 máquinas de gamite. Daí terminei lá embaixo, então isso aí, esse serviço aí tá pronto lá também. E aí a gente foi lá, botei um adubo naquela roça lá em cima também, né, meu amorzinho? Tudo agora tarde. Fizemos um monte de coisa, né? E agora começamos a plantar um pouco de fumo aí, galera. Vamos ver que não é planta até de noite ainda. Né? Uhum. Mas os dias estão ficando compridos agora, estão grandes, né? 7 e pouco para escurecer, né? E clareia umas 5 horas da manhã, né? É, cedo tá claro já. Cedo os passarinhos estão cantando. A cantarola de manhã, né? Uhum. De galo e passarinho, galinha, inteiro. Pinto. E cachorro. O fubá hoje tava que tava, né? Coaçado, né? Coaçado. Tava vendo algum bicho, certo? O sol já tá lá, mas agora até de noite ainda nós plantamos um leite, então. Quem sabe nós plantamos essa lavourinha aqui tudo, né? Vamos ver. Sei. Sei quanto é que vai aí também. É uma tira pequena e poucas vergas. Acho que é 10 ou 11 vergas. Vamos dizer de 200 pés, dava 2 mil, né? Vamos ver. Vamos plantar aí, né, galera? Acompanha o vídeo aí com nós. Se estiver chegando agora aí e não for inscrito, né? Não perde tempo. Clica no botãozinho inscrever se tem aqui. E venha fazer parte da família Rancho Fundo você também. Compartilha para ajudar no crescimento. Deixa o likezinho aí para fortalecer. E segue nós. No Instagram. Ah. Acertou. Segue a gente lá no Instagram, galera. Estamos sempre postando alguma coisa lá. A Rosa tá sempre postando os videozinhos lá, né, meu moleque? Quando dá, eu posto. Não, mas seguida a gente tá postando alguma coisa lá. Coisa que não tem aqui, vocês podem acompanhar lá. É. Tá bom? Segue a gente lá. Valeu? Agora acompanha o vídeo aí com nós e bora plantar um fumo! Vamos buscar mais uma bandeja aí. Até que tem uma boazinha. Ah, tinha que estar tosando as raízes. Ó, nós já plantei duas bandejas e me esqueci. Tá comigo aqui? Ah, tá sim. Tá nada. Mentira! Tava! Não, deixei ele em casa. Bora buscar o facão lá, galera. Dá de lá. Agora toda a bandeja está pegada. Eu passo o facão um instantinho. Essa muda aqui, galera, não foi colocado aquele adubinho. Nessa muda eu não botei o adubinho, aquele que vem da firma. Aquele vem com cobre junto, né? Corta a raiz. Tá subindo. Aham. Foi recolher a roupa que eu pedi. Tá subindo. Tá sozinho em casa. O Braz subiu lá pelo Luiz. Uhum. O bicho fica sozinho, bota um filme pra olhar. Tá olhando as branquelas, né? Uhum. É a terceira vez já que ela olha, gostou disso. O que ele quer falar, né? Já olhei uns 50. É verdade. É. Aquele tempo só tinha o DVD, tinha só esse CD pra olhar, né? Eu tinha um DVDzinho, galera. E uma meia dúzia de filme uma vez. A gente tem o DVD, hein? Tem um DVD. Só que tá tudo arriscado agora. Você foi o tempo do DVD, cara. É, mas a gente tem. Não, mas na verdade,
Uma época tinha uma, duas caixas assim, cheias. Sei lá quantos filmes tinha. Mais de 100. Um monte. Muito filme mesmo. Comprava bastante DVD. Não tinha Netflix, as coisas assim, né? Que hoje em dia é tudo pela internet. Né? E aí, quando a gente fica sem luz, sai a luz e quando vem, né, amor? Fica na internet, a gente bota o DVD pra olhar. Uhum. Mas a gente olha os Piratas Caribe. Aquele lá, galera, eu já decorei até a fala dos homens. Também aquele DVD eu tenho desde que... Cruz, era solteira ainda, amor. Não conhecia tu, tu vê como durou aquele DVD, né? Sim. E toca até hoje, cara. Só tem um. Aquele DVD deve ter o quê, cara? Ué, não sei se não tem... Não botei? 20 anos não, mas tem, botou sim. Uns 15, 16 anos ele tem. Que coisa, bota. Já botei. Que houve, então? Ô, maquininha, colabora. Aí, ó. Vixe, Maria. Não tá caindo aí. Acho que é raro alguém ter, né, um DVD. Teu pai tem um DVD, né? Tem. O aparelho, né? É, o aparelho. Vai ter um DVD. Não, ainda tem os aparelhos, tem. Mas não se encontra mais, eu acho, pra comprar muito pouco, né? DVD não tem mais, né? É, tem, né, mas... Tudo riscado. É mais difícil, não. Pra comprar, quer dizer. Não, pra comprar não, não tem mais. Em Boqueirão tinha ali. Mas agora fechou a lojinha que tinha. Acho que ninguém mais comprava também, né? É. De primeiro vendia na rua. Aham. Em Venâncio lá, né? Venâncio, Novo Hamburgo, lá. Andava nas ruas lá, estavam vendendo. Nos bazar, cheio das caixas de filme. 5 por 10. É, 4 por 10, 5 por 10. Às vezes tem aqueles DVD com 2, 3 filmes. Num só. Coisas que vão ficando pra trás. Já se foi a época do DVD, cara. É, ué. Eu sou do tempo do É Nóis na Fita. Agora passou a fita, passou o DVD e não tem mais nada. É verdade. Fita. Eu tinha a idade da água. Daí naquele tempo nós morava em Novo Hamburgo. E o pai ia nas videolocadoras que tinha, né? Uhum. Alugar filme. E às vezes eu ia junto. Quase sempre eu ia junto. Eu também. Daí o pai alugava um filme pra mim, olha, de desenho, sabe? Uhum. Daí tinha aquela salinha que era proibido criança entrar. Ah. Salinha adulta. O Rei Leão. Cavaleiros do Zodíaco. Tinha os filmes. O I também. Matilda. Uhum. Matilda tem, né? Nós olha de vez em quando a bota harta, gosta de olhar também, né? Uhum. E é do tempo que eu tinha a idade dela. Tu viu isso? Filme antigo, né? E é bem bom aquele filmezinho. Filme infantil, mas é bem legal. Naquele tempo era legal, né? Saía pra brincar, via e voltava à noite. Voltava porque a mãe ia buscar. Eu nem queria entrar pra dentro de casa. Escurecia na rua brincando. Nossa, a gente tava. Hoje em perto. Dia, aqueles de tempo, as mães brigavam pra gente entrar pra dentro de casa. Agora briga pra sair, né? Aquele tempo, no verãozão, a gente ficava até meia-noite na rua, né? Tinha horário de verão. Ah, é? Ficava até
Altas horas, né? Eu não sei lá onde tu morava lá. Você jogava bola na rua, né? Uhum. Mas os pais também jogavam bola? Uhum. Ali acontecia. É? Os pais jogavam bola. As mães, principalmente, né? Os mais velhos, no caso, iam jogar no campo, né? Lá tinha o campo, né? Ali era na frente da casa, um griteiro. Meu Deus. É que ali não tem o campo, né? Não. Mas lá tinha o campo. Campo coloradinho. Então, os fins de semana rolava jogo lá. Tempo bom que não rola também. Bandeja nova é outra coisa, né? Uhum. Ó, uma raspa. Ah, é verdade. É verdade. Índia seus cabelos. Negros como a noite que não é tem loira. Luar. Hã? Aí é loira. Esse cabelo cor de ouro é que me deixa louco. Então essa deu certo. Quem tem maridos aí que canta o dia inteiro? Oh, Jesus. O Michael agora quer imitar os arabes. Os arabes estão fazendo sucesso, né? Uhum. Aí toramos, né? Lá vamos. Começa desse jeito assim. É só uma choradeira. Eu não sei falar árabe, senão. Aqui tem uma parte onde o chão tá duro. Aí, ó. E a vertente aí no meio que brotava. Olha lá, ó. Se chover demais, vai brotar mesmo. Tem que abrir uma valeta aí. Não tinha valeta, né, Maria? Agora enterrou. Meu Deus, tá difícil a coisa. Ô maquininha, ô maquininha. Aquelas partes que eu tava cantando ali, né? Essas músicas que eu tava cantando, eu não tocava nos bailes, né, mano? Nunca foi nesses bailes que tocava essas músicas? Velho? É? Não, é bandinha. Os melhores bailes. Aqui por aqui tem muitas festas, né? De que toca bandinha. É. Aquelas festas alemã. Acho que a gente não foi nenhum aqui, né? Não, fomos sim lá. Quando a gente foi lá, me deu uma boa que a gente veio. A gente veio passear uma vez aqui, a gente foi num baile, né? Lá embaixo. É outra coisa, né? É bem legal, né? Aí olha aquelas polonese, começam a sair uma atrás do outro, assim. Uhum. Tipo que nem um trenzinho, assim. Ele sai pra fora do salão e volta de novo. É bem legal. Acho que nesse dia não tinha, então. Não, esse dia era baile, eu acho. Isso é mais em festa que eles fazem, eu acho. Esse dia a gente foi no baile, não? Aham. Uhum. Tempo que nós íamos baile. Foi nos quantos bairros, não foi tanto assim também, mas... Uhum. Mas conheci a Roselaine num baile. É Rose. Ah, é Rose. É pra... Não é pra espalhar, galera. Agora todo mundo sabe. Conheci a Rose num baile, falando em baile. Não foi no baile, foi no carro. É, mas indo pro baile. Indo pro baile. Como é que foi? Como é que foi? É. Foi pro baile. O Maico não tava dando bola pro Maico, né? E o Maico veio ao redor. Foi lá buscar uma cerveja, mano? Uhum. Trouxe um copo. Quer beber? Cheguei com todo o meu charme irresistível. Aham. Não resistiu, não adianta? É verdade. Foi o primeiro baile que eu fui, hein? Acabou?
time novo. Vamos lá buscar outro então. É. Conheci a Rose num baile lá em Novo Hamburgo. Né? Olha pra onde eu arrastei ela aí, galera. É. Quis vir morar pra cá, né, mamoreco? Na verdade que é assim, aqui, eu... Aqui não, né? Deixa eu passar o foco. Nos cabelos cor de urso. Antes eu falei que eu não botei o adubinho, aquele que corta a raiz, né? Não, eu botei o adubo... Adubo mesmo, normal, né? Que a gente bota aí na roça. Tu vê o tamanho das raízes que deu daí, né? Mas credo, cara, tu vai tosar, tu vai mexer com as bandeiras, não cai uma. Verdade. Quando tu bota aquele adubinho aqui, corta as raízes tudo, tu vai tirar dentro do canteiro e começa a cair muda por tudo que é lá. Viu, pessoal? O Mike tá enrolando pra não contar essa história. Não. Quase nem sabia que não tava contando a história, comentando que eu te conheci. Uhum. Agora e te arrastei contando. Pra cá. Eu que era assim, não queria vir de jeito nenhum. Não, já tinha saído daqui. Pois é, que foi pra cidade pra me conhecer, pra voltar pra cá. É, vai ver, é mesmo. É o destino. Deus, vai lá buscar aquela louca lá que tá perdida lá. Aham, mandou um retardado pra mim. Traz pra cá. A gente tem que vir morar pra cá, porque na cidade o Marco não dá. Essas cantorias dele, como é que vai morar na cidade? Vem pra tem? Cá, tocar os bichos. Mas trabalhava nas firmas lá, cantava também. Dentro da firma? Oh, nem bolo, Deus. Trabalhando nas máquinas, lá, bem louco. As máquinas barulhando, não dá pra escutar. Subiava, não tá? Às vezes uns olhavam. Por isso que a mulher ia lá te arrodear? Aham. Uhum. De vez em quando eles olhavam assim, né? Batia palma, pedia bis. É mentira! Nem lembro que dia a gente conheceu, né? Mas o lugar foi lá no Progresso, que é de Novo, nem em Novo Hamburgo, né? Em Campo Bom, né? Em Campo Bom. Canto Progresso. Acho que nem existe mais, né? Existe, acho que sim. Acho que não. Fechou. Primeiro baile que eu fui. É. Daí tu pegou meu número, né? Uhum. Eu dei meu número pro Maico, dei uma semana depois, acho que te liguei, né? Uhum. Ligava e não atendi. Deu acho que umas 30 ligações, né? Uhum. Daí... Desesperada, galera. Desesperada por mim. Daí não eu... tinha. É, eu falei, então tá, não quer atender, então não vou desistir, então. Daí passou um dia e o Michael ligou. Ele tava passeando pra cá, né, mandei não pegar. Sim. Deixou lá. Daí a gente começou a sair mesmo. Ficamos saindo, acho que... É, na verdade, se for meses, pra, né? Para pensar, morava lá, mas... Quando dava umas fériasinhas, um feriadão, coisa, ela vinha pra cá. Eu acho que era o final do ano. Daí que é? Não, acho que não. Acho que era. Era pra Páscoa, acho. Por aí. Daí tu vinha. Mas pra enfim, cá. Quando dava feriado, assim vinha passear pra cá. Mas então, se não tivesse ido, meu, fica morando aí mesmo. Pois é, tu foi pra me conhecer. Deve ser mesmo. Um ano morando lá, você me conheceu, né? Uhum. Daí ficamos meses saindo. Namoramos 8 anos lá daí, né? Ficamos meses saindo. Daí, quando eu convidei o Maico pra ir... Deixa eu botar. Não botou? Convidei o Maico pra ir mesmo. Lá em casa. Não quer plantar por quê? Eu avisei o pai e a mãe, né? Que... Avisei a mãe, né? Uhum. Falar pro pai, ó. Vai vir o Maico aí, ó. Avisa bem o pai. E o pai foi lá e mandou comprar pezinho de porco, coisa arada, pra botar no feijão. Esse e eu não caos comia aí, aquele tempo, né? Esse caos aí é... Teu pai... Falecido, sogro, né, galera?
faleceu. Seu Abir, pai da Rose, no caso. Contava essa história aí, eu acho que... Um monte de vezes, né? Ele contou essa história aí. Tá certo que ele sempre foi de repetir as histórias, mas... mas essa aí contava o seguinte, né? Por quê? Porque ele gostou. É. Que o negócio seguinte... Tinha feito a janta lá e... Aí, ó. O boi passou aqui, galera. Sem nossa, vergonha. Botou sim. Sim, aham. Passou. É, o jaguar se soltou aí, veio ali na... Nos elefantes lá, ó. Encheu bem a barriga, tosou tudo. Depois desceu atalhando por aqui assim. Qual é deles, vocês acham? É, qual sempre é o mesmo, né? Pesado, grande. Veio com o chão mole. Afundando tudo aí, ó. Daí, no caso, fizeram a janta lá e na hora de servir... Tinha pezinho de porco no feijão, né? Amanda, eu fui botar, servia as coisas, botar na mesa. Minha mãe falou, bota isso aqui na bacia e bota lá na mesa. Você não, eu não vou botar assim, que vergonha. E o pai deu um berro, bota aqui. Vou comer, ué, bota aqui. Se ele não comer, eu como. Eu, vou comer até. Eu não ouvi ele falar, mas... Ele falou, bota aqui, que eu não comer, eu como. E botei a primeira coisa que o Mike pegou. Primeira conchada que eu dei, eu já... Puxei um pro prato, né? Mas... Deu regalo. E mesmo. E o pai olhou pra mim e começou a dar risada. Foi uma risada aí, ela que dia, né? Eu não entendia porque que eles estavam rindo no começo, né, galera? Ué? Estão rindo o quê aí? Aquele dia eu avisei ainda mãe, só a mãe e pai, pra ninguém ir lá, né? Pra ti. E aí apareceu um montarel de gente, né? Ah. Irmão tudo aparecendo lá para conhecer o Maico. Não queria ir lá ver eu. Daí toda semana, depois daquele dia o Maico ia direto mesmo. Uhum. E quando ele ia lá, o nosso sobrinho. O Maico vai vir aí hoje. Nega era o meu apelido, né? É, meu apelido lá em Novo Hamburgo. Aqui é Rosa. Daí o Maico vai vir aí, tia nega. Você vai? Ah, que coisa boa então. E ó. Olha aí, ó. Caiu meu óculos. Meu raiba. Ah, cada história. Bota. Daí o Maico sempre chegava lá por umas 7 horas, 8 horas. E o meu pai era borracheiro, né? Vendia em casa. E fechava o portão. Uma vez o Mike chegou lá, meu irmão foi no portão e falou, o que ele falou mesmo? Tá fechado, né? O Dani, né? Uhum. Tá fechado, não abre hoje. Ele olhou pra... Ah, não, é o Mike, entra aí. Os primeiros dias, ó. É, os primeiros dias, né? Daí, que 3 meses depois... De namorar assim em casa, engravidei, né? Aham. Uhum. Foi ligeiro, me deu o golpe da barriga, galera. Aham. Uhum. Ela pensou assim, agora eu vou garantir, né? É, ué. Ai, meu Deus. Aí, não tá plantando, amor? Também? Limpo, cheio, né? De terra aqui. E aí, primeiro de grávida, a gente se juntou, né, mano? Juntemos trato. Uhum. Porque pobre não casa, pobre é junto os trato. Pobre se amontou. É. Daí pensando, meu Deus do céu, e agora? Onde é que nós vamos morar? Como é que a gente vai comprar as coisas? Daí o Mike falou, vamos esperar o final do ano, né? Pegar o dinheiro da firma e vamos comprar uma cozinha. Uhum. Comprar umas coisas, né? Da geladeira, o tamanho que deu, né? Uhum. A gente tem até hoje, meu Deus. E comprei uma cozinha, o botijão de gás, foi o pai que deu pra nós. Uhum. TV, o pai também deu pra nós. O DVD, a gente olhava só DVD, né? Sim. TVzinha de tubo. Daí o... DVDzinho. O pai falou, não, eu dou 2 puxadinhos de quarto ali pra vocês, de morar.
Fechou dois quartos do fundo da casa lá na Mata Mais. Daí comemos lá. Daí tinha a cama assim e a geladeira do lado, quase do lado da cama. O Mike só fazia assim em cima da geladeira, da cama, pra abrir a geladeira, pra pegar cerveja. Uhum. Aí fiquei numa quartinha até 7 meses de gravidez, 8, né? Uhum. Daí o pai tinha uma puxadinha atrás lá, um terreninho perto da casa lá, a gente fez a casinha lá mesmo. Sim. O terreno era grande, galera, tinha um espaço atrás, fizemos uma casinha atrás lá. Morei mais com um ano e pouco lá, 2 anos quase, né? Acho que um ano, porque tá... daí a gente foi morar lá onde a tua mãe morava. Uhum. Oh, tira. Daí fiquemos lá na casinha lá. Acho que um ano e pouco mesmo. Daí a Agatha, daí a Luísa veio morar aqui pra fora. Perguntou se a gente queria morar lá, né, mano? Uhum. Pagar o resto da casa, mano. É. Daí fiquemos quantos anos lá? Ah, lá namoramos um tempo bom daí, né? Sei lá. Deixa eu ver. Não foi tanto também, eu acho. Uns dois. 2004. 2 anos, acho só. 2, né? É. Só sei que eu tava trabalhando, eu e o Maico, daí... 2014 a 2016, daí, acho. Daí quando a gente terminou de pagar a casa, né, amor? Daí eu fui demitido do serviço, né? Sim. Graças a Deus, a gente conseguiu pagar, né? Sim. Daí depois... 2016 a gente foi pro Zapê, daí. AP, o que que é? Apartamento. Um apartamento. Apertamento, galera. Compramos um apartamentinho. Mas aqui era grande aquele apartamentinho. Sim. Aí fiquemos lá. Até vim pra cá, daí. Fiquemos quantos anos lá também? Lá foi, namoramos... 4, 5. Uns 4. 3 anos, a gente veio. É, 3 anos. 6. 3 anos também. 5, 6 anos, a gente... Daí viemos morar lá em cima, lá perto do Sadir e da Luísa ali em cima. Daí fiquemos um ano lá, né? Uhum. E apareceu aqui pra nós comprar, né? Daí compramos aqui. Do nada, né, mano? Era pra ser. A gente tava querendo já, querendo voltar pra cidade, né? É. Não ia voltar, eu acho, aquele ano. Ia tentar mais um ano, mas é que daí... Ali no Paz não tinha terra suficiente para nós dois plantar. Aí tem que estar arrendando terra fora. Então. Isso é mais ruim, né? É. Daí apareceu aqui para nós e a gente agarrou com as duas mãos. Tamo aí pelhando. Morando um ano, namorando lá em cima e plantando aqui, né? É. Primeiros anos ainda foi só plantando aqui, né, galera? É, antes de ter o Brai, daí, engravidei do Brai. Daí a gente falou, não, então vamos morar lá pra baixo, que vai ser mais perto das roças e tal. E arrumemos o galpãozinho ali pra mais morar. Uhum. Eu vim pra cá e eu tava grávida também, de quantos meses? Quase ganhando também, eu acho. É, né? Uhum. E daqui daí a gente resolveu gravar o vídeo quando o Brai tinha o quê? 4 meses de idade? Né? É, o Brai era pequenininho quando nós começamos o canal, né? Começamos a gravar. Agora pra frente vocês vão acompanhar aí. Que vai rolar tudo, né, amor? Uhum. Agora é. Agora a gente vai deixar. Agora o bom é. Boa parte. Parte boa do canal também é registrar. É. Pra quando tiver velho, poder olhar. Como é que era.
como é que foi. Vai ter isso, é o Brai e a Ágata, né? Ter lembrança das crianças quando era pequenininha. Quando a gente não tiver mais aí também. É? Pra quê? Poder olhar e ter lembrança dos pais, né? É. Nossos netos, saber como a gente era. Pior que é mesmo. Eu acho que hoje eu tava lembrando da minha avó. Eu conheci minhas duas avó. Meus dois avôs eu não conheci. Tu não conheceu? Não, eu era pequenininha quando eles morreram. Era... Nossa, era muito bom quando era pra ir na casa da avó, né? Ah, a casa dos avô e vó é... Vô é... E vó é... É mãe com açúcar. Que... Olha qual é que é o óculos, né? E eu era entre... 8 irmãos, né, mãe? Uhum. A minha era grande. É grande. Seu amigo gostava da coisa. Mãe, gostava mesmo, porque ele gostava de ter a casa cheia de gente. Porque quando a mãe faleceu, a Ágata tinha um ano e pouquinho, né? É? Nem me lembro. Fez o aniversário de um ano lá na casa do pai. Uhum. E a gente morava lá na casa do tamanho, né, que era nossa. Sim. Depois de 3 meses a gente foi morar. Daí ela faleceu. Daí, depois de um ano, o pai ficou um ano solteiro, né? Depois conheceu uma mulher e daí tinha que conhecer a mulher com bastante filho também. Vamos ficar só. É. Quando a casa começou a se esvaziar, ele deu um jeito de encher de novo, né? E daí fez mais um antes de... Morri ainda. E ele veio conhecer nosso rancho. É. Ele não... Nós não estávamos morando aqui ainda, né? Mas ele teve aí. Ele ajudou nós a se estar, né, amor? Aham. Passar fogo aí na roça. Quis passar fogo no meio do mato ali aquele dia, galera. Meu Deus do céu. Aquele dia foi. Um corridão para apagar fogo, coitado do velho. Corria para cá e corria para lá. Em cada ponta, vap, vap, batendo fogo. Também a roça ali estava com... Nem me lembro se era mião, capoeirada seca assim. Não, era pinos? Não, mas ali assim é que foi tirado bastante é. Pinos ali, né? Foi tirado umas cargas de pinos aí aquele primeiro ano por cima lá, galera. Então tinha os pés de pinos e por baixo vocês sabem que é aquela paiada seca, né? Daí começou a entrar no meio dos pinos. Fizemos um acervo, mas passou, né? E a gente não tinha trazido nem água, né? E o poço estava enterrado, né? É. Daí passou o Rodrigo e a Fran aí com um litrão. Foi... Sequemo. A gente tudo sujo de caixa, tudo de carvoado, né? A gente não deu... A gente não começou a gravar naquele tempo. A gente ia começar a gravar, né? Ia, mas não tinha nada. Celularzinho dos mais ruinzinhos, galera. Pra começar não precisa ter nada, os melhores equipamentos, não é isso. Qualquer celular tu consegue, mas aquele era muito ruim também, né? A câmera dele era ruim demais, ficava as imagens muito ruim, não tinha memória. Vou botar. Eu botei ou não? Não, não botei. Então, fomos adiando um pouco, né? Mas o bom era ter começado quando nós... Entremos aqui mesmo. Pura, era pura. Um ano antes, no caso, né? Sim. Aí, ó. Ah, quebrou. Torei a ponta dela, né? Ah, em cima, aí. Quem viu nós vindo pra cá, né, amor? Falar que a gente era louco, né? Uhum. Ih, vão ficar só um ano aí e vão embora. Que jeito. Eu, que era da cidade, nunca fui daqui, né? Falar que eu ia embora. Que nada, mostrei que não vou. E não vou, mas quando eu morrer vai ter que aguentar a minha assombração aí.
Nem a alma não vai embora mais daí. Não vai. Pode me enterrar aqui mesmo, aqui no meu quintal, aqui na minha horta. Vamos ver quem afundou depois. É, mas os contos contavam que era, né? Ah, mas antigamente não tinha luz, não tinha nada, qualquer barulhinho que dava era assombração. Vai ser bem. Não é que a posição dos morros aqui, ó. Vamos dizer assim, do lado de lá daquele morro, lá naquela vão lá assim, galera, ó, passa a faixa, estrada principal, lá no fundo, ó. E às vezes passa carro, moto lá, conforme tá a posição do vento, né? Parece que o som vem até aqui. Que a gente acha que tá chegando aqui quantas vezes? Aham. Uhum. Né? E saiu correndo na porta, meu Deus, tá vindo gente. Uhum. Então, às vezes, se passa alguma coisa lá, faz barulho, parece que é aqui, né? Dizia que passava longe a cavalo. É. Mas sabia se não passava mesmo aí, por dentro atrás dos outros, né? Pode ser que passava, né? Pode ser. Pra cortar o caminho. Tava com medo. Qualquer barulhinho que dava. É, verdade. Quando tá sozinho em casa, fica mais com medo, igual que tá com dois, mais pessoas, não fica. Sem luz, é. Às vezes tudo no, em silêncio, assim, qualquer barulhinho parece maior, né? Agora é nós que assombra aí. É verdade. O pior é nós. Milagre aquela vez que a gente viu os coati lá, o Maico tava quieto. Pior. Quase a gente não viu. Vamos botar esses aqui? Não. Vou pegar outro? Vou pegar outro. Acho que eu pego. Vai pegar? Pé de brejo não, né, moleque? Esses tempos. Tá doido. Vocês plantaram um pé de serraio. Achando que era fumo. Tudo verde, vai. Enfim. Um dia desse nós vamos. Se vocês quiserem, galera, deixa nos comentários aí, né, moleque? É. Nós vamos sentar, primeiro, tomar um chimarrão. Deixa bastante like aí, bastante comentário. E vamos contar a história. Agora eu vou contar só por cima, né, meu amor? É. Uns pouquinho, hein? Contar com mais detalhe. Bastante gente já pediu, já era ter feito até. Sim. Certo, era fazer uma live, né? Não fizemos live aí no canal, né? Podemos tentar. O pessoal ia gostar de uma live, galera. Quem é que acompanhar aí? Dizer uns dias antes, né? Mas direitinho. É, tem que avisar, né? Quem sabe a gente faz uma jantinha conversando, né? Uhum. Enfim, é isso aí. Bateria da câmera tá chegando no fim aí, galera. Nós vamos seguir por aqui plantando. Será que nós não planta mais ainda? Não planta, já tá tudo. Tem. Quase sete. Sete vergas ainda. Não sei se mas enfim, amanhã nós vamos estar plantando fumo aí, galera. Então gravei mais um pouco pra vocês. Valeu? É isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, né? Deixa aquele joinha aí pra fortalecer. Comenta aí embaixo se vocês querem que a gente conte melhor, né, meu moleco? Com mais detalhes. Como é que foi, ó? As nossas andanças até chegar aqui. Teve gente que comentou, né? Conta como é que vocês foram aparecer aí. Então, se vocês quiserem, outro dia a gente faz um vídeo completinho, né, moleque? Contando bem contato. Deixa nos comentários aí pra gente saber. Valeu? Obrigado pela companhia. Um abraço da família Freitas. E até o próximo vídeo. Se acompanhou até aqui, deixa aí nos comentários. Contando história. História do Mike da Rússia. Pra gente saber. Valeu, pessoal. Até a próxima. Rose, viu? É, Rose, viu? Não é Roselaine, não, galera. Não conta pra ninguém. Não conta pra ninguém aí.